só lembrando, tem muita coisa boa, que hoje é um dia especial, porque por primeiro vou estar estreando aqui nessa festa fora. Vocês estão de parabéns. É muito legal saber que ainda tem evento com essa estrutura e com gente do bem ralando em cima. Vocês devem agradecer, porque não é todo mundo que tem isso aqui não. Parabéns pra galera do evento. Pra vocês que dão uma embelezada, plateia. E pra gente é muito legal estar aqui dividindo o palco com alguns amigos. A gente tá aqui graças à galera da Eutanásia que vestiu nossa bandeira. Valeu todo mundo da Eutanásia, brigadão. E, porra, dividir o palco com o Escarcel, com o seu Madruga, agora a gente se conhece, sei lá, há 15, 17 anos. É uma honra. Já vem aí logo mais Escarcel e seu Madruga. Vamos que vamos! We'll be right back.